É, a polícia vai indiciar dois homens pela tentativa de homicídio de um jovem em Gravataí. Um estudante de 19 anos foi espancado na saída da escola. Veja aí. Para a polícia, as agressões dos dois homens contra Matheus Henrique Júber foi muito mais do que lesão corporal. O delegado indiciou por tentativa de homicídio. O motivo de tanta violência? A vítima ela vinha constantemente assediando a namorada desse agressor, né? E um outro amigo, né, dele que participou das agressões, também acabou sendo iniciado. O namorado tem 19 anos e o um amigo que participou da briga 24. A jovem que teria sido assediada estuda na mesma instituição de ensino que Mateus e foi em frente à Escola Municipal Antônio Aires de Almeida em Gravataí que tudo aconteceu. O delegado avalia ainda a possível participação de um adolescente. Obtivemos uma informação de que ele inicialmente teria apontado é, quem seria o alvo para os dois agressores, que desconheciam naquele momento. E ele deu essa informação, fez a gravação, em momento algum ele interveio. Depois da briga, quase na porta da escola, a direção tomou medidas de segurança. Aumentou o número de câmeras de vigilância de 12 para 15 e solicitou reforço da Guarda Municipal. E o caso pode ter mais um capítulo. A polícia investiga se esse crime tem ligação com um assassinato ocorrido no último dia 27 no mesmo bairro. Um homem foi executado dentro de casa. De acordo com familiares de Matheus, ele teria confrontado os agressores dias antes. Nós vamos apurar. Né, para, é, eventualmente, se, há uma motivo, se a motivação deste homicídio está relacionada com alguma conduta que a vítima ou algum comportamento que essa vítima uh, tenha manifestado com relação a essas agressões.